testemunho. Como é bom saber que você está bem junto com Jesus Cristo, se apegando com Ele e sabendo que só Ele é a sua salvação, só Ele pode te cobrir de todas as sortes de bem. Não só no dia de hoje, que é especial para você, mas em todos os dias da sua vida. Eu desejo a sua felicidade, desejo que você seja honrado. Então, continua colocando a sua vida nas mãos daquele que pode resolver, no braço forte de Jesus Cristo. Eu amo a sua vida, tenho clamado por você pela sua casa e tenho certeza que Deus tem o melhor preparado para você. Eu te amo demais, você sabe disso. E sei que nesse dia que é especial para você, eu também acho especial porque você é importante para nós. Então que você possa desfrutar desse dia o mais que você pode. O seu filho está aí ao seu lado, tem vida, tem saúde, é maravilhoso. E nós estamos aqui com saúde também e aguardando a tua volta, sabendo que você tem o melhor a cada dia para oferecer. Continua com Jesus Cristo, continua firme na rocha e que Deus tenha resposta para você em nome de Jesus. Eu te amo e é o que eu te desejo. Feliz aniversário, muitos anos de vida e que você seja sempre assim, feliz. Nunca deixe o seu sorriso de lado, porque é isso que Jesus deseja. Que você seja sempre feliz. E é o que eu desejo também. Um grande beijo.